Canção de Morte, por Igor Radui. Exórdio. De onde vem o verbo, vem o artifício. De onde vem o verso, vem com ele o júbilo e o sacrifício de sobre a morte compor um mais ou menos concertado conjunto de vocábulos, estes que, por exatos que pareçam, não passam de uns toscos artefatos, incapazes por si mesmos de desvelar o que seja a morte, não tanto por razão de sua própria e intrínseca imprecisão, mas pela humana incapacidade de, sobre o tema em questão, estabelecer qualquer conhecimento mínimo, razão pela qual não passaria de um embuste se declarasse o poeta ser este um poema sobre a morte. Como, se da morte nada se sabe? Mais sensata é a asserção que diz ser este um poema sobre as muitas e variadas reações que nos causa o fato de sabermos mortais. Isso sim seria mais adequado. Donde advém o fato de que sobre a morte mesma não seja possível escrever nada. Pode-se apenas tratar dela, digamos, indiretamente, seja recorrendo a imagens e metáforas, seja inventando cenas e situações nas quais ela esteja presente, porém não como protagonista, mas como um mero fator que desencadeia uma série de ideias, sensações e associações. Vale dizer que um suposto poema sobre a morte é sempre camufladamente um poema sobre a vida em face da morte. Dito isso, apressemo-nos em iniciar o poema. Este que, curiosamente, intenta investigar um objeto sobre o qual o poeta nada sabe. Como ousa ele, com tal presunção, invadir esse terreno ao mesmo tempo sombrio e fascinante que é o da morte, totalmente desconhecido, mas ainda assim atraente? É realmente um desplante o fato de os poetas andarem por aí a versejar sobre o que não sabem e provavelmente nunca virão a saber. Mas o que se há de fazer? É característico da poesia isso de querer exprimir o inexprimível, explicar o inexplicável, conhecer o incognoscível. Parte 1. De onde vem o vórtice, consumo de outros vórtices iguais ao vosso? De onde luze a centelha, sumário de outras centelhas que são vossas, bem onde fica o sacrário, seja a vida que vos alenta, seja o sepulcrário, ali onde a morte oculta os seus destroços, que sob o consumado lume dantes vosso repousa uma laje, que o que dantes girou vivescente sobre as estepes do mundo, hoje jaz emparedado, já não oscila, já não arde, porque artes hei eu de vos rever um dia, alvo, luzente, coroado, se eu mesmo hei de seguir o atalho, cujo destino repousa sobre a mesma laje. Como hei eu de vos reter em meus braços, se os meus alicerces são bem como os vossos perecíveis? Porque artes hei eu de vos reencontrar, quem sabe em outro reino, outro hemisfério, ali onde, aéreos, delicados, vou convosco lado a lado, ali onde de braços dados sob um verdecente prado caminhemos. Mas como? Se nem o meu corpo, nem o vosso, e se nem o meu rosto, nem o vosso, hão de ultrapassar incólumes os umbrais da noite. Antes, ó despautério, ó invólucro, turbilhonados sob um mar de andrajos, lágrimas, flores murchas, cessarão ambos de existir como rosto e corpo, e passarão a existir como despojos, e logo como pó, e logo como nada. 2. Rebenta, ó saliente pomo, refulgiste, agora desfalcado do luzeiro que era teu,
emudeço lívido, e vou reabrindo as comportas onde guardei plasmado um esboço dos teus olhos. Rebenta, ó desvanecente, ó desenfeixado talhe, aonde foste, que o meu desalento apalpa os ares, e tudo o que logra alcançar é um vácuo frígido, pois da voz que outrora altissonante, silêncio, do corpo antes resplendente, escombros, do halo de calor um sopro gélido, do dorso antes ondulante, do estofo carnoso mais escombros, dos pés que dantes lépidos, hoje imóveis e unidos, das mãos dantes gesticulantes, hoje cruzadas, insensíveis, do ventre outrora torneado, desventrado hoje, dantes tocado por meus lábios, do sexo rosado dantes, dantes delicado, apenas um fiapo bafiento, do rosto antes luminoso uma desfigurada máscara, esta que, mortuária ou mortuória, extinta a força que lhe geria os músculos, conserva agora uma expressão sempre a mesma, ainda que inexpressiva e dura, após o que, desfeita a musculatura, expressão nenhuma há de restar, a não ser que algum venha alegar ser expressivo o crânio humano, o vazio das órbitas, a ausência de lábios e justamente por isso a ausência de sorriso. Não por acaso a tradição sugere ser justamente esse o rosto da morte. Porém nisso não nos fiemos, que a morte não tem rosto. Portanto, contentemo-nos com a sua espectral imaterialidade. Porém, digamos desde já que, malgrado nosso, imaterialidade nada tem que ver com inexistência. Ainda que seja óbvia a informação, não custa aqui deixá-la registrada, pois que não raro são as maiores obviedades as que nos escapam. Veja-se o caso da morte, que de tão óbvia e talvez nada exista sobre a terra de mais óbvio, chega a ser inacreditável. Rebenta, ó sepultante, que da carícia há de emergir a fresta, de onde frondoso brota o valeroso, ou volumoso, espécime. Infesta, pois rebenta, ó despojada réstia do que foste, ó desconcertada coleção de ossos, que do alteroso porte que antes exibiste, do desassombrado e opulento e forte, há de emergir o assombro, o espavento, o espanto com que frente à morte nos apresentamos. É um moroso drapejar de um trapo, o rumorejar dos galhos quando o vento à meia-noite, quando emparelhado em mim teu cetinoso túnel, que resfolegantes fregas sobre a minha a tua fome, que o vento continua a escarnecer de nós. Rebenta, ó desgraciosa hetera, ó fera descarnada, fendeste com teus punhos a imaculada esfera que contém um instante quando o instante para, e o sangue jorra das veias terrenas, das veias profanas. É o desfalecente trotear de um pégaso, quando, sem que saibas, os cascos deixam de tocar o chão e já então, encavalado, voejas sobre as pradarias. Rebenta, megera, que o teu negaceio fere a prestimosa célula, e o teu enxame obnobila o lume, ou será o cardume de vespas bipartidas. É costume destes sítios recobrir de estrume o nome da morte, para que ninguém a veja, para que ninguém a saiba exercitante e hábil, e sobretudo para que ninguém saia por aí a indagar seus pares o que é que entendem por morte. Mas como? Se dela não há tanto o que entender, há mais que suportar o olhar expectante que ela nos dirige, como se a dizer: sois todos meus.
Pois rebenta, ó delgadeza do instante, que em ti o gesto e a delicadeza são um e o mesmo. E a brandura sem a carícia não subsiste, assim como da morte participa o espanto, e como não resistes sem teu cestro, não existe sem o mesmo cestro teu encanto. Pois rebenta, ó clamor inútil, ó indiferença de tudo, que depois de partires, as folhas hão de se agitar da mesma forma sob o vento, e o mar há de continuar a lançar vagas contra as rochas mudas, e o sol há de espalhar sobre o gramado a mesma luz, e até mesmo aqueles que conheceste e amaste hão de voltar às suas vidas e amarão novamente, sendo tu apenas uma lembrança pálida arquivada nos alçapões da memória. E quando estes que conheceste e amaste partirem por sua vez, e até mesmo em tua lápide não se puder ler teu nome, e as gerações se seguirem, quando todo e qualquer traço que deixaste no mundo for apagado, quando não restar nem mesmo o mínimo resquício do que foste, aí então será a morte radical e completa, o cáustico aniquilamento do teu nome, do teu ser, a erradicação de qualquer vestígio teu. Aí sim terás morrido inteiramente, aí sim estarás profunda e irremediavelmente morto. Rebenta, ó esfaimada partição de um áster, fundação das levas alquebradas de argonautas, que na extrema-unção has tu de recolher o derramado éter, que mesmo no silêncio a morte indaga, que mesmo nas alturas crísticas do nada hei eu de forcejar a entrada no famigerado reino, o estéril continente de onde nenhum vulto volta a emergir. Que uma vez teus olhos submersos, que uma vez dilacerado o verso e o anverso dos teus ornamentos, que uma vez desenfeixado o texto, a tessitura, o cordame, o elo, o feixe, a contextura, jamais hão de novamente enfeixar-se. Que no dia em que solene tu partires, parto eu em teu encalço. Vasculho a rosa dos ventos em busca de um vestígio teu ou do teu rastro. Exumo o teu fenecente cadáver e arranco de um mar de andrajos, trastes, flores mortas, o teu corpo desmaiado. Ó canção, ó severa degeneração do teu invólucro, ó maldita degeneração do que um dia foste e já não és. 3. Que venha, pois, a morte enquanto a tarde, enquanto o talho ainda arde, o corte irrecorrível que ela abre em nós, abre em vós, enquanto a parte mais macia ainda recrudesce, a simpatia com que hei eu de receber-te quando esquálida aproximar-te. Que venha, pois, a morte maiúscula arrebentar o que restar de mim quando já não houver cura e a cesura for irrevocável. Venha, vem enquanto ainda estiver quente a cozedura e luzir ainda a vida. Que para morrer basta estar vivo, é o que se diz, mas quantos são os que já mortos logram ainda morrer novamente? Pois que venha a morte de penachos, arcabuzes, que venha de taiã, se dama for, ou se for varão, que venha nu, permita a Deus, e que traga já a gadanha em riste, e que não venha triste, mas que traga xistes, cançonetas, que venha com sorrisos, piscadelas, para que me encontre, à hora extrema, em meio ao mais gozado flerte. Não seria isso divertido? Mas talvez seja pedir demais de quem anda por aí tão atarefada. Em todo caso, que venha ao menos com alguma flor no bolso da mortalha. Mas onde é que já se viu mortalha com bolso
Que venha então com a dita flor segura pelos dentes, mas que venha excelsa, como soem ser as altas entidades, excelentes no que fazem e competentíssimas. Que venha, pois, a morte, paramentada de turbantes cachecóis, que venha com seus atavios recolher de mim o que já desataviado for, que venha aromática de menta e alcaçuz, e que espalhe pelos vãos seus mortuórios ares, que venha em andar pausado, e que uma fanfarra surda lhe pronuncie a entrada, que venha lenta, dadivosa, que se aproxime do meu catre como se aproxima um velho cão, e que arrebate meu silente coração com seus dedos esponjosos, que acoberte meu descrente coração com um inconsútil canto de suas muitas e variadas melopeias, que venha terna, elástica, quem sabe ao crepúsculo, e que me encontre sereno a meditar num canto sem mover um músculo que seja, a não ser aquele já mencionado do meu jacente coração de carne. Que venha, pois, a morte. É vão que continuemos assim a evocá-la, pois virá mesmo que não a evoquemos. Mas talvez, evocada, venha mais lânguida, mais amaciada, não seja aquela dura cesura que de supetão nos rompe as ligaduras e nos enegrece a vista, mas que talvez, comovida pela doçura do evocativo canto, venha embaciada, translúcida e gradativa nos extingua o lume, de modo que nos seja doce a agonia e vagaroso o ultrapassar dos umbrais. 4. Canção de maldizer a morte. Vem, alada prostituta, vaca amortalhada de 3 chifres, vem com teus corcéis, teus desatinos. Vem, cadela consagrada, consumir o fogo que restar de mim. Vem, caolha megera. Vem, camélia pútrida, arrancar de mim, enfim, o último estertor. Vem, maldita, desgraçada fera. Vem com a gadanha cega e serrilhada com que decepas a vida. Vem, maltrapilha e desgrenhada, macular com a tua imunda foice o frágil território que teimo em defender com as garras. Mas em vão, que a tua sombra virulenta há de extinguir a réstia de uma obstinada flama que teimo em proteger com as mãos. Mas vem, puta desalmada, que com todos te deitas, mas nenhum dos teus clientes logra despertar. Vem, sonsa, insidiosa, pestilenta besta, com teus cascos bipartidos, com teu rabo de pantera, com teus olhos mortos e vazios. Vem, vagabunda esquálida, arregaçar o que restar de mim. Essa canção de maldizer, confessemos, é só um hino de louvor bem disfarçado, pois que no fundo te louvamos, ó diaba encalacrada. Além disso, é de conhecimento geral que o ódio é tão somente amor tornado putrefato pelo veneno da mágoa, donde se conclui que a vadia desdentada, contra a qual até aqui viemos lançando os piores insultos, é por nós adorada, que a leitoa desbeiçada, sobre a qual até aqui viemos fustigando com a farpa pontiaguda do nosso verbo, não merece tamanhos impropérios. Fiquemos cientes de que a velha depravada que hoje maldizemos, amanhã há de nos acolher em seus braços, e será tarefa nossa suportar o seu bafo pestilento. Portanto, deixemos de injuriar nossa futura concubina e nos conformemos em aceitar, com heróica ou estoica resistência, a antevisão de seus beijos pegajosos, seus seios emurchecidos, seus pelos encravados, assim como as
inevitáveis pelancas que lhe adornam o dorso, o ventre, as nádegas e as pernas. 5. Ônix, de onde ostenta, lúbrico, o sílex, o silêncio, o túrgido redespertar de um antúrio, que do lodo recolheste o brilho, do estofo carnoso o índex de mais e mais contendas, que do jorro ao viçareiro brota o látex de mais silêncio, e escuro o continente imerge sobre a pedraria, sem que o espasmo, o astro de cansaço que ontem entreviste a haste transformada em susto, rebrilhas pelos escarcéus feito um murmúrio, que do lado mais exposto trovejas a ira, e as tuas mãos no barro remarcam a trilha, a armadilha em que tu mesmo te enfiaste, a inominável ilha em que te encontras condenado ao ostracismo eterno. Máximo o trespasse de um extenso batalhão de astros, o exício de um sátiro. Quando o fáustico, se bem que indolente estásimo, logra desenfastiar o público, e a catástrofe coincide com a anagnosis. Sísmico o desandar de um reticente oráculo, quando a pitonisa permanece estática, e os gases que escapam pelas rachaduras do chão, e o líquido negro que desce aos lençóis d'água, e os arrebóis da cor da tarde, a cor da carne, a cor da parte mais avermelhada do céu. Que a morte, a espezinhada sorte que nos coube, a fadiga de tão brevemente enlaçar-te para logo mais perder-te. O mais indicado é que finalizemos logo esse poema, que a cada passo vai tomando mais estranhos ares. Cansou-se o poeta de versejar sobre a morte. Finalizemos, pois, antes que a mesma morte surpreenda o poeta no meio de um verso. Era o que faltava, um poema incompleto. Pois que, agora mesmo, um ligeiro calafrio percorre a espinha do poeta, falta-lhe o ar, um leve latejar nas têmporas. Não deve ser nada. Deve ser efeito de ficar tanto tempo a lidar com isso de mortos e morte. Vamos logo ao desfecho, que é o que importa. A forração almofadada de um estreito claustro, vulgo caixão, neste que hão de vos depor um dia, após o que cobrir-vos-ão de crisântemos, de modo que só a vossa face, enrijecida e pálida, apareça. E nas narinas hão de meter o algodão para que dali não escorra